Boa tarde. Tudo bem? 그 다음은 모르겠다. Meu português acaba aqui. 여러분들 만나서 정말로 반갑습니다. Estou muito feliz em conhecer vocês. 저는 미국에서 날라온 크라운 마스터 심재광입니다. Eu sou Jason Shin, eu vim dos Estados Unidos para estar com vocês. Eu sou Crown Master. 여러분 제가 멋져 보이나요? Tô bonito hoje? 시? 지금의 저의 모습은 멋져 보일지 모르나 애터미를 시작하기 전에는 저는 세탁소에서 딜리버리 일을 했습니다. Eu posso parecer muito bonito, chique agora, mas antes de conhecer a Atomy, eu trabalhava como entregador numa lavanderia. 세탁소에서 일하기 전에는 많은 다른 직업들을 했으나 저의 꿈은 세탁소를 운영하는 게 저의 꿈이었습니다. Antes da lavanderia, eu tive vários empregos, mas o meu maior sonho era ser dono de lavanderia. 그래서 세탁소에서 열심히 일했습니다. E assim eu fui trabalhando com todo afinco. 근데 세탁소에서 저에게 주는 주급은 굉장히 작았습니다. Mas o meu salário por semana era valor pequenininho. 그 수입을 가지고 저희 가정을 저는 부양을 해야만 했습니다. E com essa renda eu tinha que sustentar a minha família. 저희 가정은 제 사랑하는 와이프와 사랑하는 아이들 넷이 있습니다. E a minha família, eu digo, a minha amada esposa e meus 4 lindos filhos. 이 수입을 가지고 이 가정을 부양하기는 굉장히 빠듯했습니다. E para tocar uma família com todas as pessoas, com esse salário, era muito difícil. 아이들이 아직 어려도 제가 버는 수입으로 그 아이들을 부양하기가 굉장히 힘들었는데 이 애들이 나중에 크면은 얼마나 큰 돈이 들어갈까 굉장히 고민이 많았습니다. E por mais que eles fossem pequenos, eles já consumiam uma certa quantia de dinheiro. Eu ficava pensando, poxa, quando eles crescerem, como é que eu vou fazer? 그래서 저는 세컨 잡도 뛰고 third 잡도 뛰고 열심히 살았습니다. E assim eu arranjei segundo, terceiro emprego e eu vivia uma vida de luta. 그리고 늘 저는 엑스트라 수입을 벌 수 있는 것을 늘 찾고 다녔습니다. E a todo momento estava à procura de uma renda extra que pudesse me auxiliar. 그러나 제가 했던 모든 일들은 제 시간을 필요로 하는 일이었지 제가 일하지 않아도 수입이 되는 일은 하나도 없었습니다. Mas todos os trabalhos que encontrei consumiam do meu tempo. Nenhum desses trabalhos eu poderia ganhar sem dedicar meu tempo. 돈을 벌 걸 아무리 찾아도 돈이 많지도 않고 Por mais que eu fosse atrás do dinheiro, não me pagavam muito. 어떤 특별한 기술도 없고 E eu também não tinha uma fonte de recurso, capital. Eu não tinha uma técnica, uma habilidade específica. 미국에 살면서도 영어도 못했습니다. E assim eu não falava tão bem inglês, mesmo morando nos Estados Unidos. 미국에는 한인들이 수십만 명 살고 있기 때문에 영어를 못해도 충분히 살 수가 있었습니다. E como tem centenas e milhares de coreanos nos Estados Unidos, é possível levar uma vida lá sem falar inglês. 그리고 저는 창피하게도 미국에 23년을 살면서도 영주권이 없이 불법으로 살고 있었습니다. E olha, uma vergonha que eu vou confessar, eu morava ali durante já faz 23 anos, mas eu não tinha a identidade, o RNE do país. 미국에 온 많은 이민자들이 상당수가 영주권이 없이 살고 있습니다. 지금도. E atualmente também muitos imigrantes vivem nos Estados Unidos ilegalmente. 저는 수입을 찾고 찾다가 마지막에는 항상 좌절을 합니다. E eu fui procurando mais fonte de renda e sempre me deparava com o fracasso. 아무리 일을 해도 Por mais que eu trabalhasse, 아무리 일을 찾아도 por mais que eu buscasse, 제가 부자가 될 수는 없더라고요. não tinha forma de eu me tornar rico. 그래서 저는 절망에 빠졌습니다. E por isso eu entrei num desespero. 희망이 없이 매일 살았습니다. Eu levava meu dia a dia sem nenhuma esperança. 희망이 없는 삶은 죽은 삶이나 마찬가지였습니다. Eu vou falar, uma pessoa sem esperança é uma pessoa morta. 그러나 God is good. Mas Deus é bom. All the time, O tempo todo, God is good. Deus é bom. 2010년 5월 달에 애터미가 저에게 왔습니다.
E assim, no mês de maio de 2010, Atomy veio até a mim. 제가 일을 끝나고 제 친구 집에 방문했을 때 어떤 여자분이 제 친구에게 애터미를 설명하고 있었습니다. E eu, depois do meu trabalho, visitei a casa de um amigo meu e havia uma moça explicando sobre Atomy. 옆에서 들어보니까 다단계인 겁니다. E eu fiquei escutando daí falar, esse é um negócio de multinível. 이거 브라질은 모르겠지만 미국이나 한국에서는 다단계 하면은 다 도망가야 됩니다. Eu não sei vocês, mas na Coreia e nos Estados Unidos, o marketing de multinível não é muito bem visto. 다단계를 영어로 멀티레벨 마케팅이라고 합니다. E esse marketing se chama multinível. 이니셜이 MLM입니다. E o inicial seria MLM. 그래서 미국에서는 흔히들 이런 조크를 합니다. Most to lose money. Aí nos Estados Unidos, com as iniciais, existe uma piada, fala que é a melhor maneira de se perder dinheiro. 그래서 다단계를 하면 대부분 다 망한다는 뜻입니다. Ou seja, a maioria dos negócios desse tipo leva ao fracasso. 그래서 누가 다단계를 소개하면 도망가야 됩니다. E por isso, quando alguém apresentasse um negócio desse tipo, você tinha que sair correndo. 그리고 누군가가 내 사랑하는 사람이 다단계를 한다면 급히 뜯어 말려야 됩니다. E se algum amado seu se dedicasse a isso, você era obrigado a tirar a pessoa desse negócio. 제 친구가 애터미에 대해서 설명을 듣고 있을 때 저는 굉장히 불안했습니다. E estava lá, meu amigo, escutando sobre Atomy, e eu comecei a ficar muito preocupado. 저 친구가 또 다단계 하면 안 되는데, Meu Deus, não posso deixar ele fazer isso. 또 나한테 알릴 텐데. Nossa, ele vai querer que eu entre nisso. 저는 도망갈 준비가 돼 있었습니다. Aí eu estava pronto para fugir. 근데 그 여자분이 저에게도 애터미를 소개를 하는 겁니다. Mas essa moça virou para mim e começou a me apresentar. 저는 당연히 no thank you 했습니다. Daí eu falei, não, obrigado, passo essa. 근데 이 여자분이 말하기를 가입비도 없고 매달 사는 것도 없고 연회비도 없다고 합니다. Mas aí ela falou, olha, não tem nenhuma taxa de inscrição, não tem anuidade, não tem nenhuma taxa de adesão, não tem nenhuma taxa. 그러니까 멤버십이 프리란 뜻이에요. Ou seja, para se tornar membro era de graça. 여러분 혹시 주위에서 누가 프리 공짜라고 하면 믿으십니까? Eu vou perguntar para vocês, quando alguém falar é de graça, vocês acreditam? 이 세상에 공짜는 없습니다. Não tem nada de graça nesse mundo, não. 이 세상에 공짜가 있는 건 오직 하나님의 은혜밖에 없습니다. Única coisa de graça nesse mundo é a graça de Deus. 두 번째로 진짜 공짜는 애터미 멤버십입니다. E a segunda coisa de graça é você entrar na Atomy. 저는 더 잃을 것도 없기 때문에 그냥 사인업을 했습니다. Como não tinha nenhuma taxa, fui lá e assinei. 그분들이 저에게 사기를 쳐봤자 저는 잃을 게 없거든요. E assim eles me introduziram, me trouxeram aqui. 저는 사인업을 하고 나서 그 여자분에게 그럼 어떻게 해서 돈을 버는지 보상 플랜을 설명해 보라고 했습니다. Depois que eu entrei, eu perguntei para a moça, então, agora me explica como é que você faz dinheiro com isso daí. 그 여자분은 그때 당시 세일즈 마스터였는데 자기는 보상 플랜을 설명할 줄 모른다고 합니다. Aí ela falou, ela era sales master na época, e ela falou, eu não sei te explicar. 정말 어처구니가 없었습니다. E eu fiquei, poxa meu, e aí? 이분이 사업을 하러 오신 분인지 아닌지 구분이 안 갔습니다. Aí eu pensei, poxa, a moça veio me apresentar um negócio e ela não sabe explicar. 근데 이분이 굉장히 잘했던 게 한 가지 있었습니다. Mas uma coisa ela fez muito bem. 그분이 저 친구들과 함께 세미나에 초대를 했습니다. Uma coisa que ela fez bem é que ela me convidou a mim e aos meus amigos ao seminário. 아무도 안 갔는데 저 혼자 따라갔습니다. Ninguém foi, só eu. 그래서 제가 만난 분이 한길팍 our chairman입니다. E assim eu encontrei esse senhor que vocês conhecem, Hangil Park. 저는 그 세미나에 여러분들 같이 오늘 여러분들 같이 앉아서 열심히 들었습니다. E eu estava com vocês, no lugar de vocês, escutando. 세미나도 멤버십도 공짜고 세미나도 공짜였습니다. A membresia era de graça e o seminário também era de graça. 그때 당시 그때까지만 해도 이 세상에 공짜는 없다는 걸 알기 때문에 얘네들이 어디서 사기를 치는지 굉장히 열심히 들었습니다. 사기를 안 당하려고. E até então, eu desconfiado, né? Então eu cheguei lá, olha, negócio de graça não existe. Então eu cheguei lá, fiquei prestando atenção para ver onde que estava a tramóia para me arrancar alguma coisa. 오늘도 여러분 열심히 들으시기 바랍니다. Espero que vocês prestem atenção hoje também.
제가 그날 열심히 들었기 때문에 저는 인생이 바뀌었습니다. Eu escutei, realmente escutei, e a minha vida mudou. 회장님께서 4시간 동안 강의하면서 제가 브레인워시 당했습니다. E durante 4 horas o senhor Park falou e assim isso entrou em mim. 오늘 저희도 여러분들을 브레인워시 하려고 노력을 하고 있습니다. E também estamos aqui para colocar informações na cabeça, no cérebro de vocês. 4시간의 강의를 듣고 저는 결심을 했습니다. Depois de 4 horas eu tomei uma decisão. 제가 알고 있는 모든 다단계와 완전히 다르다는 것을 깨달았기 때문입니다. Porque eu compreendi que o negócio da Atomy era totalmente diferente de qualquer negócio multinível que eu conhecia. 여러 가지 말씀을 하셨지만 몇 가지 소개를 하겠습니다. Ele falou muitas coisas, vou apresentar algumas. 애터미는 생활 필수품을 파는 회사입니다. Atomy é uma empresa que fornece produtos de uso diário. 여러분들이 특별히 따로 공부할 필요 없는 어차피 쓰는 제품들을 또 파는 겁니다. Ou seja, você não precisa estudar nada sobre o produto porque são produtos de uso corriqueiro. 생활 필수품을 팔기 때문에 이 비즈니스는 블랙프루프 비즈니스입니다. E como se trata de um produto de uso diário, é um negócio à prova de balas. 전쟁 상황에서도 되는 비즈니스입니다. Mesmo numa situação de emergência, de guerra, a Atomy funciona. 아무리 가난한 상황에 있어도 나는 비즈니스를 할 수 있습니다. E por mais que você esteja numa situação de extrema pobreza, a Atomy funciona. 그리고 이 제품들은 absolute quality with absolute price입니다. E os nossos produtos têm qualidade absoluta e preço absoluto. 더 이상 좋을 수 없는 퀄리티로 만들고 더 이상 쌀 수 없는 가격으로 제품을 만듭니다. São produtos que apresentam uma qualidade insuperável e um benefício pelo preço insuperável. 그에 대한 증거를 저희가 말씀드리겠습니다. E assim eu vou te apresentar provas. 첫 번째로 저희들 매니팩처링 코스트가 47%입니다. Para começar, a média do custo de produção nossa é de 47%. 보통 제조 회사들은 매니팩처링 코스트가 25%가 안 넘습니다. Normalmente as empresas produzem produtos que não passam de 25%. 그래서 여러분들이 100불이라는 돈을 쓰면은 100불에 대한 퀄리티는 저희는 47%를 드릴 수 있습니다. Ou seja, se você gasta R$500, eu consigo te devolver 47% dos R$500 em produto. 여러분들이 100불을 다른 회사에다 쓰면은 그 퀄리티는 25%도 안 된다는 뜻입니다. Mas se você gasta R$500 numa outra empresa, a qualidade, o produto não passará de 20%, 25%. 똑같은 100불을 쓰려면 어디에다 쓰시겠습니까? Ou seja, aonde você quer gastar seus R$500? 퀄리티가 높은 데를 쓰겠습니까? 낮은 데로 쓰겠습니까? Você quer adquirir um produto com qualidade mais elevada ou não? 두 번째로 저희는 zero obligation입니다. Segundo, é a zero obrigação, é o cupom zero. 여러분들이 멤버가 되셨지만은 매달 얼마씩 사야 되는 의무 사항이 없습니다. Vocês são membros, mas vocês não têm dever ou obrigação de adquirir um X valor de produto mensalmente. 하지만 전 세계에서 애터미 매출은 꾸준히 증가하고 있습니다. Mas a venda de Atomy está aumentando progressivamente. 의무 사항이 없어도 사람들이 좋아서 스스로 자가 구매를 하고 있다는 증거입니다. Mesmo sem obrigação, as pessoas compram porque gostam. 세 번째로 낮은 반품률입니다. Terceiro, é a baixa taxa de devolução. 저희는 100% 100% money back guarantee를 하고 있습니다. Nós estamos num negócio de 100%. 물건을 다 쓰고 반품해도 반품을 받아줄 겁니다. Porque mesmo que a pessoa use todo o produto e devolva, nós vamos devolver na íntegra. 그럼에도 불구하고 저희들의 반품률은 0.12% 정도밖에 안 됩니다. Mas mesmo assim, a taxa de devolução não chega a 1% sequer. 다른 회사를 가면은 1%, 2%, 3% 굉장히 반품률이 높습니다. Em outras empresas, essa taxa gira de 1 a 3%. 모든 게 저희 고객들은 애터미 제품에 만족을 한다는 증거입니다. Ou seja, essa é a prova que os clientes que consomem a Atomy estão muito satisfeitos. 여러분들, 물은 밑에서 위로 흐릅니까? 위에서 밑으로 흐릅니까? Eu vou fazer uma pergunta. A água corre de baixo para cima ou de cima para baixo? 물은 0.1mm라도 낮은 곳이 있으면 흘러 내려갑니다.
Por mais que seja 0,1 milímetro de água, a água corre de cima para baixo. 유통은 마치 물이 흐름과 같이 해야 됩니다. A distribuição tem que ser como esse fluxo de água. 수천 년 동안 변하지 않는 게 하나 있습니다. Passaram milhares de anos, mas nada mudou em uma coisa. 소비자는 같은 값이면 더 높은 퀄리티를 찾고 O consumidor, se tiver mesmo preço, ele prefere uma qualidade melhor. 같은 품질이면 더 싼 제품을 찾습니다. E se tem a mesma qualidade, ele prefere produto de baixo valor. 0.1%라도 낮은 가격이나 높은 퀄리티가 있으면 그쪽으로 흘러갑니다. Ou seja, o consumidor, por mais que a diferença seja mínima de 0,1%, o consumidor vai atrás de mais alta qualidade e mais baixo preço. 지금까지도 그랬고 앞으로도 그럴 것입니다. Essa é uma verdade que foi assim ontem e será assim amanhã. 여러분들 이 아이를 보십시오. Veja esse rapaz, esse 이 menino. 아이는 물을 펌핑을 하고 있습니다. E ele está impulsionando a água. 물을 거꾸로 끌어올리는 일입니다. Ou seja, ele está puxando a água de baixo para cima. 제가 알고 있는 다른 회사들은 이런 펌핑을 하고 있다는 것입니다. Todas as outras empresas estão fazendo isso daqui. 좋지도 않은 제품을 비싸게 팔면은 바로 이런 펌핑을 하고 있는 거와 같습니다. Ou seja, se você oferece um produto que não é tão bom num preço elevado, você está tentando puxar a água de baixo para cima. 근데 이런 비즈니스의 문제는 펌핑을 스탑하면은 물도 멈춥니다. Mas o problema de negócios assim é que na hora que você para de apertar a válvula, para tudo. 애터미의 강은 전 세계로 들어가고 있습니다. O rio da Atomy está fluindo por todo o mundo. 대한민국에서 시작을 해서 Começou na Coreia do Sul 전 세계에서 가장 시장이 큰 미국에서도 잘 흘러가고 있습니다. e mesmo nos Estados Unidos, que é um mercado complicadíssimo, ele está fluindo por lá. 전 세계에서 가장 어려운 나라 중에 한 곳인 캄보디아에서도 애터미 강은 잘 흐르고 있습니다. E mesmo na Camboja, que é um dos países mais complicados de se operar, a Atomy está fluindo por lá também. 애터미의 강은 전 세계로 흘러갈 것이고 이 브라질에서도 잘 흘러갈 것입니다. O rio da Atomy vai correr pelo mundo inteiro e no Brasil será um sucesso. 왜 애터미를 해야 될까요? Por que Atomy? 아토미는 정선상략의 팔러시를 갖고 있습니다. A Atomy possui uma política que é a honestidade. 정직함과 선함이 가장 최선의 정책이란 것을 애터미는 알고 있습니다. A Atomy sabe que a honestidade e a bondade são as melhores políticas. 13년 동안 정직함과 선함으로 비즈니스에서 지금 초고속으로 성장하고 있습니다. E durante 13 anos a Atomy trabalhou com honestidade e bondade e assim tem crescido exponencialmente. 애터미의 경영 목표는 고객의 성공입니다. O objetivo, a meta de Atomy é o sucesso, o êxito do cliente, do consumidor. 그 말은 여러분들이 고객이 되면은 애터미가 여러분들을 성공시키기 위해서 모든 노력을 다 하겠다는 뜻입니다. Isso quer dizer que se você entrar na Atomy, a Atomy fará de tudo para que você obtenha sucesso. 제이슨 심도 고객으로 시작해서 크라운 마스터까지 왔습니다. Eu comecei como consumidor e agora sou Scrum Master. 여러분들도 그렇게 하겠다고 결정을 하면은 회사는 여러분들 도우려고 최선을 다할 것입니다. E se vocês quiserem, a empresa fará de tudo para ajudar vocês. 고객의 만족이 목표가 아닙니다. A nossa satisfação não é a satisfação do cliente, 고객의 성공이 회사의 목표입니다. mas é o sucesso do cliente. 이런 회사에서 성공하지 않고 어디 회사에서 성공하시겠습니까? Se você não vai obter um sucesso assim nessa empresa, onde mais você iria? 옆 사람에게 웰컴 투 애터미 하기를 말씀을 하시기 바랍니다. Diga para quem está sentado ao seu lado, por que Atomy? 그리고 애터미가 왜 애터미를 해야 되냐면은 애터미의 존재 가치가 있습니다. E eu digo mais, a Atomy tem um valor em sua existência. 요즘에 수많은 기업 중에서 그 기업이 생명이 오래 가려면은 존재의 가치가 있어야 됩니다. Entre muitas empresas, para perpetuar, para ter uma vida longa como empresa, tem que ter um valor, um sentido da existência dela.
저에게 누가 애터미의 가치가 뭐냐고 물어보면, 존재 가치가 뭐냐고 물어보면 저는 단연코 이 말을 합니다. Se você me perguntasse, e qual é a razão da existência da Atomy? Eu diria assim: 애터미만이 가난한 사람들에게 기회를 주는 회사라고 저는 말합니다. só a Atomy dá oportunidade para os pobres. 가난한 사람들은 기회조차 갖기가 힘듭니다. Porque aos pobres não lhes são permitidos nem as oportunidades. 그러나 아까도 말씀드렸듯이 애터미 멤버가 되는 데는 여러분들의 돈이 전혀 들지 않습니다. Mas, como eu já disse, para você se tornar membro de Atomy, você não paga nada. 브라질에도 많은 가난한 사람이 있다고 저는 알고 있습니다. E eu conheço que existem muitas pessoas menos favorecidas no Brasil. 전 세계에서 가장 잘 산다고 알려진 미국도 가난한 사람들이 수도 없이 많습니다. E mesmo Estados Unidos, conhecido como a potência mundial, existem muitas pessoas pobres por lá. 제 주위에도 가난한 사람이 너무 많습니다. E assim é ao meu redor também. 이 모든 사람들에게 제가 돈을 줄 수는 없습니다. Eu não consigo pagar, ajudar todo mundo financeiramente. 고기를 주는 게 더 현명할까요? 고기 잡는 법을 알려주는 게 현명할까요? O que é mais prudente? Você dar o peixe ou você ensina a pescar? 여러분들이 주위 사람들에게 할 수 있는 가장 좋은 일은 애터미를 소개하는 일입니다. O melhor que você pode fazer pelo seu próximo é apresentar a Atomy. 그분들도 애터미를 알고 애터미에서 성공할 수 있게 여러분들이 도울 수 있습니다. Porque você poderá apresentar para que eles alcancem o sucesso através da Atomy. 그렇게 할 수 있는 유일한 회사가 애터미라고 저는 믿습니다. Essa é a nossa empresa, única empresa assim. 여러분들 혹시 여러분들 혹시 라이언 킹 보신 분 있으십니까? 라이언 킹. Vocês assistiram o Rei Leão? 씨. 라이언 킹에서 파더 무파사 라이언이 아들 심바에게 이렇게 말합니다. E nesse filme, Rei Leão, o pai leão fala assim para o Simba, seu filho. Look Simba, everything the light touches is our kingdom. Ele fala assim: olha, Simba, todo lugar onde a luz toca é o nosso reino. 저는 이 말을 들으면서 이렇게 생각했습니다. E quando eu escutei isso, eu pensei: 모든 제가 말을 거는 사람들은 다 내 멤버다. todas as pessoas com quem eu falo são meus membros. 그래서 저는 열심히 하기로 결정을 했습니다. E assim passei a me dedicar com mais afinco ainda. 애터미가 저의 희망이 돼 주었습니다. Porque a Atomy é a minha esperança. 드디어 남을 위해서 일하는 게 아니라 내 비즈니스를 위해서 일을 하기 시작했습니다. Finalmente parei de trabalhar para os outros, passei a trabalhar para mim. 저는 매일매일 피땀을 흘려가면서 일을 했습니다. E olha que eu trabalhei todos os dias com toda a dedicação. 저는 이 모습은 애터미 하기 전에 저의 모습입니다. Esse sou eu antes da Atomy. 누가 더 잘생겼나요? Quem é mais bonito? Ali ou aqui? 다들 그렇게 말씀을 합니다. Aí todo mundo me fala, né? 애터미 만나기 전에는 저는 어글리 더클링이었습니다. Antes de encontrar a Atomy, eu era um patinho feio. 여러분 미운 오리 새끼 이야기 아시죠? Vocês conhecem o conto O Patinho Feio? 본인은 로얄 수완이었음에도 불구하고 자기가 어글리 더클링인 줄 알고 있었습니다. Ele era um cisne real, na verdade, mas ele achava que ele era um pato. 애터미의 시작도 비슷했습니다. 애터미의 시작도 똑같았습니다. E assim aconteceu o início da Atomy. 애터미도 처음에는 사무실 한 칸 얻을 수 없는 그런 아주 힘없는 회사였습니다. E a Atomy, quando começou pequeno, sem muita potência. 그러나 지금은 로얄 수완이 됐습니다. Mas agora ela se tornou cisne real. 애터미도 지금 $2 빌리언 하는 글로벌 회사가 됐습니다. E a Atomy é uma empresa global de 10 milhões de faturamento. 제이슨 심과 그 가족도 이제는 로얄 수완 가족이 됐습니다. E eu, Jason Shin, e a minha família, nós somos da família do cisne real. 이 사진은 올해 제가 저희 가족을 데리고 한국에 보름 동안 여행 갔다 올 때 찍은 사진입니다. Essa foto foi tirada na minha viagem deste ano para a Coreia com toda a minha família. 우리 가족뿐만 아니고 한국에 있는 우리 가족까지 모시고 제가 여행을 다녀왔습니다. E assim a gente viajou, não só a minha família, mas com todo o parentesco que mora na Coreia. 보름 동안 제가 썼던 돈은 무려 4만 불이나 됩니다. E em 15 dias consegui gastar 200 mil reais. 그래도 애터미 로얄이기 때문에
Mas como 이게 eu sou 모든 게 cisne, 가능했습니다. como eu sou da família Cisne Real, tudo isso foi possível. 여러분들도 꿈꾸면 모든 게 이루어질 수 있습니다. Se você sonha, você consegue. 여러... 여러분들이 성공하려면 세 가지 키를 가지셔야 됩니다. E eu quero falar de 3 chaves para o sucesso. 왜 해야 되는지, Por quê? 무엇을 해야 되는지, O quê? 어떻게 해야 되는지 세 가지를 아셔야 됩니다. Como? 왜 해야 되는지, 애터미를 왜 해야 되는지, 왜 성공해야 되는지 그 이유를 아셔야 됩니다. Você tem que saber por que você tem que fazer a Atomy. 여러분들 임페리얼 매스터가 되시면은 한 달에 매달 죽을 때까지 10만 불을 버시게 됩니다. Se você se torna Imperial Master, você ganha até a sua morte mensalmente 500 mil reais. 10만 불 버시고 싶으신 분, Quem quer ganhar 500 mil reais? 잘 이해가 안 돼도 일단 손 들으셔야 됩니다. Se você não compreendeu, só levanta, só vai. 몸이 먼저 나가면은 생각이 듭니다. Porque às vezes o nosso corpo vai primeiro e o nosso pensamento o alcança. 그리고 리액션이 크신 분일수록 성공 확률이 큽니다. E quanto mais expressivo você é, mais bem-sucedido você 매달 10만 será. 불 벌시고 싶으신 분, Quem quer ganhar 500 mil? 모두가 10만 불 벌 수 있습니다. Todos vocês podem. 그런데 문제가 있습니다. Mas aí tem um probleminha. 10만 불 자체가 목표여서는 안 됩니다. O seu objetivo final não pode ser 500 mil. 매달 10만 불을 벌시게 되면은 무엇을 하고 싶은지를 꿈을 꾸셔야 됩니다. Você tem que sonhar, se eu ganhar 500 mil todo mês, o que eu vou querer fazer com isso? Você tem que sonhar com isso. 여러분들이 돈을 쫓으면 돈은 항상 여러분들보다 더 빨리 도망갑니다. Se você corre atrás do dinheiro, o dinheiro vai correr de você. 그래서 여러분들 절대로 돈을 쫓아서 돈을 잡을 수 없습니다. E assim você nunca vai alcançá-lo. 내가 하고 싶은 걸 꿈꾸면은, 그리고 그걸 하기 위해서 노력을 하면은 돈은 저절로 옵니다. Se você trabalha, se você vai atrás do seu sonho, o dinheiro vem como consequência. 그래서 여러분들은 애터미를 통해서 무엇을 하고 싶은지, 매달 10만 불을 벌면 무엇을 하고 싶은지 꿈을 꾸시고 그걸 적기 바랍니다. E eu sugiro que você sonhe com o que você vai fazer com 500 mil reais mensais e que você anote. 그리고 여러분들은 무엇을 알아야 될까요? E segundo, o quê? 첫 번째로 회사에 대해서 아셔야 됩니다. Primeiro, você tem que conhecer a empresa. 이 회사를 창립하신 회장님에 대해서 아셔야 됩니다. Você tem que conhecer sobre o fundador da empresa. 그 회장님의 마인드를 여러분들이 이해를 하셔야 됩니다. Porque você tem que compreender o espírito dele. 왜 이 회사를 차렸는지, Por que ele fundou esta empresa? 왜 가난한 사람들에게 이 기회를 주고 Por 싶었는지, que ele quis dar oportunidade para os pobres? 그리고 종래에는 무엇을 하고 싶었는지를 이해를 하셔야 E 됩니다. o que ele queria fazer no final? 두 번째로 여러분들은 우리 제품에 대해서 이해를 하셔야 됩니다. Segundo, você tem que conhecer os produtos. 여러분들이 도대체 무슨 제품을 팔고 있는지, 무슨 제품을 사용하고 있는지 아셔야 됩니다. Você tem que conhecer o que você está vendendo e o que você está usando. 세 번째로 Terceiro, 마케팅 플랜에 대해서 이해를 하셔야 됩니다. você tem que compreender o plano de marketing. 그리고 최소한 설명도 하실 줄 알면 더 좋습니다. E, no mínimo, seria muito bom se você soubesse explicar. 물론 제 스폰서 같이 설명 못해도 지금 제 스폰서는 크라운 메스터가 돼 있습니다. Bom, a minha patrocinadora não soube me explicar, mas é a Like Crown Master. 하지만 atualmente. 여러분들이 마케팅 플랜에 대해서 잘 아시고 설명을 할 줄 알면은 사업자들이 들어옵니다. Mas se você conhece e você sabe explicar o plano de marketing, mais empreendedores se juntarão a você. 사업자 파트너들을 얻으려면은 마케팅 플랜을 잘 설명하셔야 됩니다. E você tem que saber explicar para ganhar mais parceiros de negócios. 마지막으로 어떻게 해야 될지를 아셔야 됩니다. Por último, como? 성공의 8단계, 8 steps to success를 이해를 하셔야 됩니다. 8 passos para o sucesso. 저는 지금 시간이 없어서 이걸 다 설명할 수가 없습니다. E eu não consigo explicar por conta do tempo. 이건 여러분들에게 홈워크로 드리겠습니다. É lição de casa. 두 번째로 8 daily core를 하셔야 됩니다. Segundo, 8 cores diários. 데일리 코어란 말은 이거를 매일 하셔야 된다는 뜻입니다. Ou seja, são cores diários, todos os dias. 잘 모르겠으면 다시 말씀드리고 싶은데 간단 버전을 말씀드리겠습니다. Se você me perguntar de novo, recapitulando, eu vou te dizer. 모든 제품을 쓰십시오. Use todos os produtos. 그리고 그 제품을 쓰고 나서 뭔가 좋아지신 것을 느끼시기 바랍니다. E depois de usar, sinta algum benefício que o produto te trouxe. 얼굴이 윤기가 난다든지, O seu viço na pele, 머리가 난다든지,
o careca curado, a 건강이 calvície, 좋아진다든지 ou alguma melhoria sua no seu corpo. 여러 가지를 경험해 보시기 바랍니다. Espero que você experimente esses benefícios. 그리고 제품을 파는 게 아니라 여러분들의 스토리를 파는 겁니다. Não venda produtos, venda suas experiências. Fact doesn't sell the product, story sells the product. Você não vende os produtos pelo fato, mas pela sua experiência, pela sua vivência. 여러분들은 지금까지 쓰시던 칫솔보다 왜 애터미 칫솔이 더 좋은지 설명할 수 있으면 다 성공할 수 있습니다. Você tem que saber explicar por que a escova da Atomy é melhor do que as outras escovas que você usava. 왜 지금까지 쓰던 치약보다 애터미 치약을 쓰는 게 더 좋은지 설명하실 수 있으면 여러분들은 성공할 수 있습니다. Você alcançará sucesso se você souber explicar no que a pasta de dente da Atomy é melhor do que as que você já usou. 그런데 왜 많은 사람들이 애터미를 시작했음에도 불구하고 실패를 할까요? Ah, mas por que muitos começaram e muitos falham? 그거는 나쁜 습관들 때문에 그렇습니다. É por causa dos maus hábitos. 그래서 여러분들은 좋은 습관을 지금부터 만드셔야 됩니다. E por isso vocês têm que cultivar bons hábitos. 나쁜 습관은 정말 없애기 힘듭니다. E eu te digo, maus hábitos são muito difíceis de serem extintos. 그래서 이 말들을 여러분들 기억하시기 바랍니다. Eu espero que você se lembre dessa frase. Excuses make today easy but tomorrow hard. As desculpas que você dá podem tornar o seu hoje mais fácil, mas para o amanhã elas serão maus. Discipline makes today easy? No. Discipline makes today difficult but tomorrow easy. A disciplina pode tornar o seu dia mais difícil, mas o seu amanhã será mais fácil. 오늘 하는 하루하루 일들이 쉽지는 않습니다. O seu dia a dia não é fácil. 하지만 오늘의 땀과 노력이 여러분들에게 내일의 결실을 약속할 겁니다. Mas toda a sua dedicação, todo o seu suor te trará o sucesso de amanhã. 저는 넉 달 전에 달리기를 시작했습니다. 4 meses atrás comecei a correr. 저는 3년 후인 2025년에 풀코스 마라톤을 뛸 거를 목표로 삼았습니다. E a minha meta é daqui a 3 anos, em 2025, completar a maratona. 그래서 매일 아침 저는 5km를 뛰고 있습니다. E todos os dias estou correndo 5 quilômetros. 오늘 아침에도 5km를 뛰고 왔습니다. Hoje de manhã também. 저의 목표는 이겁니다. A minha meta é essa. 물론 이거는 제가 아닙니다. Não sou eu, viu? 저는 이 오른쪽 그림의 사람이 되기 위해서 매일 아침 머릿속에 이 모습을 그려뒀습니다. Para me tornar a pessoa da direita, diariamente eu faço uma imagem mental. 풀코스 마라톤 뛰는 것도 목표지만 제 몸이 이렇게 될 거를 상상하면은 오늘이 힘들어도 뛸 수 있습니다. A minha meta é completar uma maratona, mas a minha imagem mental me dá forças hoje para eu poder correr. 매일 뛰니까 좋은 점들이 많습니다. E correndo todos os dias, comecei a sentir os benefícios. 하트어택이나 스트로크, 그다음에 cardiovascular disease, 그다음에 캔서, 알츠하이머, 파킨슨병 이런 것들의 리스크를 줄여줍니다. Ou seja, correr diminui os riscos de mortes por doenças cardíacas ou AVC ou doenças cardiovasculares e também ele não deixa o câncer se desenvolver e também ele impede a formação de doenças neurológicas como Alzheimer e mal de Parkinson. 그래서 매일 아침 뛸 때마다 제가 생각을 해보니까 마라톤과 애터미가 닮은 점이 많습니다. E assim, eu correndo todos os dias comecei a traçar um paralelo entre maratona e Atomy. 첫 번째로 여러분들은 뭐든지 결정을 하셔야 됩니다. Primeiro, você tem que se decidir. 제가 넉 달 전에 달리기를 하기로 결정한 것처럼 여러분들도 애터미를 하시기를 결정하시기 바랍니다. Assim como 4 meses atrás me determinei a correr, eu espero que você se determine hoje a entrar na Atomy. 제가 풀코스 마라톤을 뛰는 것을 목표로 삼았듯이 여러분들도 애터미에서 목표를 삼으셔야 됩니다. E como a minha meta é a maratona completa, você tem que ter uma meta dentro da Atomy. 여러분들의 애터미의 목표는 무엇입니까? Qual que é o seu objetivo, a sua meta final na Atomy? 무엇입니까? O que é?
임페리얼 마스터를 목표로 삼으시기 바랍니다. O seu objetivo tem que ser Imperial Master. 그리고 임페리얼 되기 위해서는 내가 무엇을 해야 되는지 아시기 바랍니다. E você tem que saber o que fazer para chegar lá. 그리고 액션으로 여러분들이 행동을 하셔야 됩니다. E haja 그것을 매일 해야 됩니다. todos os dias. 매일 하는데 여러분들은 무조건 목숨을 거시기 바랍니다. Todos os dias, como se disso dependesse a sua vida, você tem que fazer acontecer. 애터미를 하는 것이 습관이 될 때까지 목숨을 거시기 바랍니다. Você tem que fazer acontecer e você tem que dar a sua vida até que Atomy se torne um hábito seu. 그리고 여러분들은 1등이 되실 필요가 없습니다. Vocês não precisam ser o número 1. 완주를 하시기만 하면 됩니다. Basta terminar a corrida. 얼마나 빨리 갈지는 여러분들 개인에 따라서 다 다릅니다. A sua velocidade só depende de você. 빨리 간 사람도 박수를 받지만 Os que chegam primeiro são aplaudidos, 꼴등을 하더라도 완주를 하는 사람은 무조건 박수를 받습니다. mas aquele que chega por último também é aplaudido. 여러분들은 절대 애터미를 그만두지 마시고 끝까지 완주하시기를 바랍니다. Nunca, nunca, nunca desista. Complete a sua carreira, a sua corrida. 그리고 중간에 멈추시기 마시기 바랍니다. E não pare no meio. 마라톤도 뛰다가 중간에 쉬면은 다시 뛰기가 굉장히 힘들어집니다. A maratona também, se você para no meio, é muito difícil de retomar. 제가 여러분들에게 지금 말씀드리지만 애터미를 하는 도중에 1000번도 더 그만두고 싶을 것입니다. E eu falo, olha, no meio da sua vida de Atomy, você vai querer parar muitas e muitas vezes. 그때마다 절대 멈추시기 마시기 바랍니다. Mas nunca pare. 항상 난 할 수 있다, 난 할 수 있다 외치면서 계속 여러분들을 푸시하시기 바랍니다. E diga, encoraje a si mesmo, dizendo, eu posso, eu consigo. 멈췄다 하는 게 더 힘듭니다. Porque se você parar, será muito difícil de voltar. 그냥 힘들어도 계속 하는 게 더 쉽습니다. Sei que você está cansado, mas continue correndo. 그렇게 하다 보면 여러분들은 점점점 가벼워지고 여러분들은 점점점 더 스트롱해질 겁니다. E assim você se tornará cada vez mais leve e mais forte. 데일리 코어를 이와 같이 여러분들은 매일 하시기 바랍니다. 마라톤 뛰듯이 매일 하시기 바랍니다. E como se fosse corrida, pratique esses 8 daily 책을 cores diários. 읽으시고 애터미 비디오를 매일 보시고 미팅에 참석하시기 바랍니다. Leia livros, veja os vídeos da Atomy e participe das reuniões. 제품을 애용하고 비즈니스를 소개하고 소비자를 만드시기 바랍니다. E use os produtos da Atomy, apresente o negócio da Atomy e construa uma base de clientes. 스폰서와 상담하고 파트너와 상담하고 스폰서와 파트너들 간의 신뢰를 구축하시기 바랍니다. Tenha momentos com patrocinador e consultor para direcionar o seu negócio. 이거 매일 하실 수 있습니까? Vocês podem fazer isso todo dia? 50%는 C 했는데 50%는 C 안 했습니다. 50% disse sim, a outra metade não disse nada. 다시 묻겠습니다. 이거 다 매일 하실 수 있습니까? Vocês podem praticar todos os dias? 이거를 하시면은 여러분들은 매달 10만 불을 버실 수 있는 첫 스텝을 끊으시는 겁니다. Fazendo isso, vocês estarão dando o primeiro passo para ganhar 500 mil reais mensais. 여러분들 이거 매일 하시면은 여러분들은 임페리얼 갈 수 있는 체력이 만들어집니다. Pratique isso todos os dias, porque assim você vai adquirir a forma necessária para alcançar o imperial. 여러분 이게 누군지 아십니까? Vocês conhecem esse homem? $100 빌에 있는 사람입니다. É o carinha da nota de $100. 벤자민 프랭클린입니다. Benjamin Franklin. 이분이 한 말을 저는 좋아합니다. Eu gosto muito de uma frase que ele disse. 이분이 If you fail to plan, you are planning failure라고 했습니다. Se você falha em planejar, você está planejando a sua falha, o seu fracasso. 여러분들 인생에 플랜 B가 있습니까? Você tem um plano B para a sua vida? 지금까지는 없었습니다. Vocês não tinham. 하지만 우리는 플랜 B가 우리의 선장 체어맨 한길팍입니다. Mas o nosso plano B é o nosso capitão, o Sr. Park. 이분은 늘 서번트 리더십을 행동으로 보여주십니다. E ele sempre mostra com as próprias ações como é uma liderança que serve. 여러분들이 어떻게 하느냐에 따라서 우리 체어맨 한길팍이 브라질에도 올 수도 있습니다. Dependendo do que vocês fizerem, podemos trazer o Sr. Park aqui no Brasil. 여러분들 체어맨 한길팍 여기서 보고 싶습니까? Vocês querem vê-lo aqui? 그러면 여러분들 여기에 1000명 이상이 모이셔야 됩니다. Então você 1000명 이상이 모이셔야 됩니다. então cada um de vocês, a gente vai ter que reunir mais de 1000 pessoas aqui.
1000명이 모여도 충분 조건은 아닙니다. E assim a gente vai conseguir trazer o Sr. Park. 이분의 관심은 영혼 구원에 있습니다. 영혼 구원, 가스펠. Ele se interessa para salvar as almas. 이분은 믿음, 사랑, 소망을 가지고 여러분들 섬기시고 계십니다. Ele serve vocês com fé, amor e esperança. 믿음은 모든 것을 가능하게 하고 A fé torna tudo possível. 사랑은 모든 걸 쉽게 만들어줍니다. O amor torna tudo mais fácil. 소망은 모든 것을 가능하게 합니다. E a esperança permite que tudo aconteça. 제가 이분에게 가장 받았던 말은 희망이 없는 사람에게 유일한 희망은 희망을 갖는 것이라고 했습니다. Ele disse uma frase que me impactou bastante. Ele disse assim: a única esperança para aquele que está desesperançado é ter esperança. 우리 주위에 희망이 없는 많은 사람들이 있습니다. Nós conhecemos pessoas ao nosso redor que vivem no desespero. 이 현세에도 희망이 없고 Nessa nossa época não há esperança. 죽어서 어디로 갈지도 모르는 희망 없는 사람들이 굉장히 많습니다. E há muitos que vivem uma vida sem esperança porque não sabem para onde vão depois que morrerem. 우리 회장님이 우리를 이렇게 섬겨주듯이 Mas como o nosso líder nos serve, 우리도 우리 주위에 있는 많은 희망 없는 사람들을 섬기기를 바랍니다. vamos servir a essas pessoas ao nosso redor. 더 섬기고 섬길수록 여러분들은 높아지실 겁니다. E quanto vocês mais servirem, mais vocês serão exaltados. 여러분, 이제 시작입니다. Meus queridos, esse é o início. 이제 시작입니다. É o início. 굉장한 일이 브라질에서 일어나실 겁니다. Algo grandioso vai acontecer no Brasil. 여기 계신 모든 분들이 임페리얼이 되실 겁니다. E todos vocês se tornarão imperiais. 여러분들이 된다고 믿으면 되실 겁니다. E se vocês quiserem, tudo será possível. 모두 임페리얼 되시길 바라면서 마치겠습니다. Eu espero que todos vocês sejam imperiais e termino por aqui. 감사합니다. Obrigada.